Olá, garotas, como vocês estão? Eu sou a Conceição Souza, dona desse canal e do blog Garoto Delicado. Sejam todos bem-vindos. O vídeo de hoje eu tava achando os filhotinhos. Meus filhotinhos favoritos, assim, desses últimos 2 meses. Bom, meninas, está aqui nessa minha necessaire, essa fofura aqui da minha corujinha, nesse set de corujinhas, elas estão todas aqui dentro, tá? E se você não viu o vídeo de comprinhas, na loja de R$ 12, vou deixar linkado aqui embaixo e no caso para você passar lá e conferir. Vamos começar com o brotinho assim que eu estou amando, que eu comprei recentemente e que é o meu xodózinho. É essa água termal da Ruby Rose, tá, meninas? Eu comprei ela recentemente, estou apaixonada. Muita gente diz que água termal não é para ter cheiro, mas eu gosto do cheiro de coco dela. E no geral, essa água para mim está sendo maravilhosa. Para diminuir tanto para hidratar a pele antes da maquiagem, quanto para diminuir aquele aspecto carregado de pó. Porque geralmente eu estou acostumada agora a usar pó solto. Outro produtinho que eu estou simplesmente apaixonada é esse produtinho aqui, essa latinha da Nivea. Esse hidratante, esse creme da Nivea. Eu estou amando usar ele antes da minha. Antes de colocar a base. E, sério, gente, até a base da Ruby Rose. Não tô precisando mais fazer a misturinha que eu falei no vídeo de bases aprovadas e bases reprovadas. Ele é uma pastinha bem grossinha. Eu não tirei toda a coisinha. Não tirei todo o plásticozinho dele. Mas ele é um creminho bem grossinho, ó. E assim, super hidrata. E eu estou amando fazer a hidratação do meu rosto de qualquer base. E até as bases que, assim, não tá dando certo. Até que tá dando agora com esse hidratante assim da Nivea. Não preciso nem colocar gotinhas de hidratante líquido de sérum facial dentro dele. Porque esse hidratante é simplesmente maravilhoso, gente. Se você aí também. Eu uso esse hidratante antes da base. Deixa aqui nos comentários. Uma base que eu estou gostando bastante de testar e que ainda não fiz resenha no canal, mas se vocês quiserem que eu faça, só deixar aqui nos comentários. Essa base aqui da Adversa. Ela é uma base líquida matte. Ela é uma base de 30 ml. E eu estou amando usar ela porque ela tem uma cobertura bem legal, tá? É uma de média alta cobertura, na minha opinião. E minha pele é seca e ela se adequa ao meu tipo de pele. Então, essa base aqui tá sendo meu xodózinho assim. E eu uso mais quando eu quero sair. Eu não uso tanto para gravar vídeos. Porque para gravar vídeos eu faço um look mais simples. Eu uso uma base assim que não seja tão boa. Enfim, que seja assim. Depende da base, na verdade. Se for para usar. Se eu fazer um tutorial daqui, eu vou usar uma das melhores bases que eu tenho aqui. Mas eu posso fazer vídeos assim normais. Eu uso uma das mais baratinhas, tá? Outro item assim de maquiagem que eu não fico sem é esse daqui. Eu já falei várias vezes pra vocês. Ele é meu favorito da vida. Que é isso aqui. É o trio ou quarteto, não sei. De sombras da Ruby Rose. Para sobrancelhas. Pensando que minha pastinha está bem acabadazinha. E eu uso esses dois tons aqui. O do meio, o primeirozinho. E o segundo eu faço uma misturinha, tá? Um item que eu também, assim, eu comprei recentemente, né? Estou completamente apaixonada. Esse pó banana da Shines. Ele não estoura no flash, tá, meninas? E assim, gente, esse foi bem fininho. E eu tô amando usar ele antes. Depois para selar minha base. Minha base, né? Sei lá, o corretivo e tal. Falar de corretivo, nem falar de corretivo, mas enfim. Olha. Ele é um pó bem fininho. Esfola super bem. Deixa certo bem aveludado, bem maciozinho. E é maravilhoso, meninas. E vamos regredir um pouquinho esse vídeo. Vamos tratar o corretivo. Eu esqueci de falar do corretivo aqui antes do pó. Mas o corretivo que assim eu estou usando direito, meninas. É esse daqui que é o da Ruby Rose. Esse aqui é o amarelo. Acho que é o amarelo, que é um. É o de alta cobertura. E assim, eu estou amando usar ele depois do. Depois do hidratante, eu venho passar esse corretivo em seguida eu passo a base. Porque eu tô com bastante olheiras. Esses dias, por conta que eu gravei de manhãzinha.
Tipo, 7 horas da manhã eu tô gravando vídeo, às vezes eu durmo um pouquinho tarde e eu acordo a gravar vídeo e minhas olheiras ficam enormes. Então, camuflar minhas olheiras só um positivo de alta cobertura, isso aqui tá horroroso. Está super me servindo. Tanto pra gravar vídeos quando eu quero assim sair para um ambiente mais assim à noite que eu vou demorar a chegar em casa. Então eu uso esse corretivo daqui também, tá? Aí vem de máscara de cílios, tem duas que eu estou amando. É que eu fico assim, na dúvida de qual usar toda vez. Às vezes eu faço até uma misturinha. Que é essa daqui da Avon, que é a Super Shock Max. E essa daqui da Luisance, que é olhar paralisante. Já falei umas várias vezes aqui que eu acho que já falei várias vezes aqui no canal dessa máscara aqui, mas pra mim ela é ótima, meninas. Hoje eu usei ela e usei apenas uma camada. E olha isso. Meus cílios ficam bem alongadozinhos. E assim, de delineador eu estou usando. Assim, eu não uso delineador, mas quando eu uso, eu estou usando esse aqui, que é da Betty Angel. Ele é um delineador matte. Ele tem 5 ml. E eu estou gostando bastante de fazer delineado. Esse delineador líquido. Antigamente eu tinha muita dificuldade em fazer qualquer tipo de delineador. É tanto que eu comprei caneta de delineador. Tô tentando fazer delineador. Tô tentando fazer um delineado mais completo. Mas com o tempo a gente vai aprendendo, né? Se você é feito eu que não sabe fazer delineado certinho, você vai tentando. Quanto mais você tenta e quanto mais você precisa, você vai conseguir também isso. Então eu tô começando a tentar coisa aqui. Tô gostando bastante assim, do resultado. De batom, estou gostando de. Tô gostando bastante de usar esse aqui, que é o da linha Amanda Nudes, o hashtag da Alicia. Ele é um nude puxar, é um nude marronzinho, mais simples, puxado com fundo acinzentado. E eu amo demais esses tipos de nudes, tá, meninas? E é assim, tem ainda dois itens pra finalizar essa maquiagem, mas são dois itens meus parecidos, tá, meninas? Pra finalizar essa maquiagem, pra finalizar. Então, meninas, para finalizar esse vídeo, tem dois vídeos que são parecidos que eu intercalo entre um e outro. Esse daqui, que é o trio de Tó e Blush da Betty Angel. Eu estou gostando bastante de usar, principalmente o blush, tá, meninas? Dessa paleta aqui. O iluminador, nem tanto, e nem o bronzer. Eu já comentei sobre essa paleta, eu fiz uma resenha, então eu vou deixar aqui no card para vocês passarem lá e conferir a resenha. Dessa resenha, minhas primeiras impressões, tá? Desse trio aqui da Betty Angel. Mas como você tem lá, esse daqui que é o blush é o meu favorito desses três. E você quer saber por quê? Vai lá conferir depois que você terminar de assistir esse vídeo, tá, meninas? Então, isso aqui é um. Tô usando bastante isso aqui, tá, meninas? E para finalizar esse meu vídeo, eu estou amando usar essa paleta aqui. Não é novidade pra ninguém, tá, meninas? Eu acho que essa paleta já tá bem ultrapassada aí, da Ruby Rose, mas eu comprei ela recentemente. Então, eu estou usando, tá, meninas? Eu não ligo de estar comprando maquiagem que ninguém mais compra. Enfim, essa é a Check Flush, tá, da Ruby Rose. E eu sei que já tem vários lançamentos aí na frente, mas eu não vou comprar porque eu não sou rica e porque, assim, não tenho outro dinheiro pra estar investindo tudo na maquiagem. E quando eu tenho investido na maquiagem, que eu vou usar. Então não adianta estar comprando 10 paletes da Ruby Rose, que eu não uso todas as minhas. Então, essa daqui, tá? Eu tô gostando, eu usei esse som, esse tom aqui, uma maquiagem. Se eu postar, vou deixar linkado aqui no box de informações. Se eu ainda não postar, depois eu libero pra vocês, tá? Essa sombra aqui, gente, olha aqui. Olha essa sombra. Eu estou amando demais, gente, usar. Esse aqui eu estou gostando de usar para contorno, tá? E esses dois aqui são iluminadores. Iluminadores muito lindos. Olha isso. Olha isso, que iluminador lindo, lindo. Cadê vocês verem? Tá. Então, essa paletinha aqui tá sendo uma das minhas favoritas da Ruby Rose. E assim, é um xodozinho. Muito amor por essa paletinha. E é custa apenas R$ 25. Pois é, comprei mais barato aqui no site da Ruby Rose. Esses foram os meus produtos favoritos que eu estou amando usar nesse momento, assim, nesses últimos 2 meses. Então, espero que vocês tenham gostado de conferir. Se você gostou, já deixa seu joinha aí.
e se inscreva aqui no canal, ativa as notificações de sininho para não perder nenhum vídeo que eu tiver postando, tá, meninas? Então, se você já testou os bisturotinhos, deixa aqui nos comentários que eu tava lá de saber qual foi o bisturotinhos que você testou. E se você não gostou de algum desses bisturotinhos, também deixa nos comentários por qual motivo você não gostou de um desses bisturotinhos, tá, meninas? Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.